Não, mas é isso aí mesmo. É isso aí, meu. Ah, esqueci da minha água. Pera aí. Eu já volto. Trouxe a minha água. Torcendo para que não esteja travando nem nada, que nem sexta-feira. Acho que não. So, your uncle. What's wrong with him? He's possessed. As in the devil? Something like that. He says a dark man is following him, watching him at all times. What do you make of it? It's nonsense, of course. But I'd be lying if I said it didn't bother me. You see, it runs in my family. Possession? No, detective. Deteriorating melancholy. Practically every member of the Hartwood family is driven mad before they grow old. But Jeremy didn't kill himself. Is that why he's at your setup? Despite being convinced that he is truly possessed, he decided to put his last chips on Dr. Gray and his psychoanalysis, figuring he might stumble upon some cure. You mentioned the letter. I received a disturbing letter from Jeremy accusing the staff and all the other patients of being involved in some cult, and now they are also out to get him. Could it be real? Or is it all just in his head? It's a story he tells himself, Mr. Carnby. Anything to avoid the truth. Which is? That we're all terribly insignificant. That people mean so very little to one another. That there is no one out to get Jeremy Hartwood because he isn't worth getting. Here we are. My uncle's not well, Mr. Carnby. I want to make sure he's all right. Then what's my part in this? You couldn't get a cab? I just wouldn't feel safe going alone. Did you bring a gun? Yeah. You think it'll actually come to that? No. But you might need to wave it around depending on how agreeable the staff will be. What exactly are we gonna do when we find Jeremy? I don't know. Let's just find him first. Queria muito jogar com o Edward, mas eu já joguei com ele, então eu tenho que jogar com a Emily agora, né? So quiet. Where is everyone? It's a big place. Maybe they're on the other side of the house. Stay here. I'll have a look. Aparentemente tá normal hoje. Capítulo 1.
Acho que tá com o som meio atrasado. So dark in here, I can't see anything. Cadê a lanterna? Ah, tá lá. What's this? Oi, Mi. Tudo bom? I don't think I'll be able to get in there. Ela faz que nem o Edward. This must be older than Rosetto. They've built the house up. Ah, deixa eu ver. Já dá pra pôr a escada lá. Ainda não, ainda não. A escada nem tá aqui ainda. Só depois. Just take this. Bíblia da família. Every day your silence weighs a little heavier. It's been a difficult year for everyone, and many have lost all hope.
I read in the papers about people suffering. Pictures of dust-covered landscapes without a drop of water. I wish I knew if you were still tending the earth or if you had turned your back against us. I have started to look for help elsewhere. I pray you will tell me if I am going down a path that you find disagreeable. With help from Batiste and Charlotte, I found comfort in the practice of the voodoo. I have long been skeptical of that Caribbean cult, but it's been of good use to me. It seems all harmless in my book. I say some words dreamt up by the Creoles, and I carry around a small pocket of gris-gris. Nothing of this is mentioned in the Bible, of course, but the French Quarter priestess tells me it's all connected. She says the Christian God is just one more perspective on the creator of things. That's what I like to think, but the other way around, that the spirits of her faith are just aspects of you, our Heavenly Father. I am so grateful for the words you gave Mr. Hartwood. We will sing your praises at St. John's Eve. The world will be blessed soon again. Only the sacrifices of the Old Testament compare to your demands. Let it be the truth. A mother of earth, wood, and dirt. A mother of a thousand young. Sacred sand, $1. Black cat oil, $1.50. Devil shoestrings, $0.25. That makes $2.75, madame. What was that you were telling the doctor? A goat without horns. What does that mean? Ah, you must have misheard me, madame. I said no such thing. Please, I know I don't look like any of you, but I'm devout. I'm ready to do what it takes. Do not be so eager to sacrifice the few things you have left, madam. Now please, leave my store. A goat without horns. Ah, por enquanto tá parecido, né? Vai mudando mais pra frente. Tenho medo de pular algum documento e ser diferente do Edward, né? Tipo. Precaução, eu vou lendo igual. De onde eu vim. Yeah.
I need the key. Sabotagem. Please do not touch the boiler. It is working after all. While the sabotage. Tá, sobre o vazamento. Aqui que tem que pegar as peças que estão faltando. Mapa. What's this? Diário da Lore. Sunday, June 22nd. I spent all day looking for Jeremy. I should have cared for the others. Igual também. Se eu ver que é igual, eu vou ir pulando por aqui, né? A gente já viu na parte lá do... do Edward. E só pra ver que as portas estão trancadas, né? It's wet shut. Só pra constar no mapa. Eu vim aqui. Looks important. Aí. A escada ainda não tá aqui, não. Excuse me? Do you know where I can find Jeremy Hartwood? Of course not. McCarthy, what are you doing? I told you not to lose sight of the girl. Don't you worry, Mags. I'll find that little rascal. Who are you people? What are you doing here? I'm sorry about all this, but I'm looking for my uncle. His name is Jeremy Hartwood. What are you doing, child? You shouldn't be alone. Go find McCarthy. Who are you? Are you here for the Fae Dodo? Go upstairs now. My name is Emily Hartwood. I'm the niece of Jeremy Hartwood. This is Detective Carnby. The police? Why are you here? No, I'm a private investigator. Sorry to bother you. My client's worried about her uncle. He's a patient here at Dorsetto. If you don't mind, could you direct us where to find him? No, I can't. Jeremy has gone missing. If you leave your information, I will make sure to contact you. Wait, you ran away? No, he won't leave the house. He's around here somewhere, and both of our orderlies are looking for him. That's unacceptable. Where's Dr. Gray? I want to speak with him immediately. Fine, I'll ask him. Wait here and don't touch anything. You want to see Jeremy's room? Can you show us? Follow me. É, aí já é diferente, eu...
Thank you. Strange kid. Let's look around, see what we can find. Livro de anotações dele. Tá, ok. Bloco pintado. I found a commonplace book. What's that? A notebook with all kinds of stuff in it. Do you know a place called Tarawea? Never heard of it. Is it close? I've no idea. Just seems like it was a place Jeremy wanted to visit. Good to know. Have you ever seen anything like this? Looks like a talisman. You mean like this one? Mm-hmm. Can you find me a knife to cut the canvas? I want to take this with me. You want to take the painting? Sure, I'll find one. Oi, Alvin, tudo bem? Sim, agora eu vou fazer a parte da Emily. São duas campanhas diferentes, com o Edward e com a Emily. Agora eu vou fazer com ela. Emily? I'll take it. Thank you. We're done here, right? I'm not sure. I don't know how to do any of this. Listen, I think we should talk to Dr. Gray. He must know something about what's going on around here. Okay. Let's do that. Esse jogo eu vi o pessoal dizer que tem quatro finais diferentes. Come on, I don't want to be here all night. Mas eu vou jogar só mais essa campanha por enquanto. Where did... Depois eu vou para outro jogo daí. Tipo, pra mim fica estranho terminar a campanha de um e não terminar do outro, sabe? Fica incompleto, sei lá. Eu sei que a Páscoa já passou, mas eu vou dar Feliz Páscoa pra você. Ai, muito obrigada pra você também. Na real, pra mim, o mês de Páscoa é em abril, né? Mas tudo bem. Eu até vou ficar fazendo postagem por alguns dias de Páscoa lá no meu Instagram, porque pra mim é em abril mesmo, eu tô acostumada já. Mas obrigada. Pra você também. Comeu muito chocolate, Anem?
Eu ainda tenho aqui, não comi tudo não. Vai durar uma década. É que eu não sou muito fã de doce mesmo. I can't go that way. This can't be. Eu não perdi vida, né? Não. Comi só um pouco de chocolate. Se comer demais, eu passo mal. Ah, tá certo. Tem que ser moderado mesmo. Essa parte eu tinha visto um spoilerzinho de outra pessoa jogando. Nossa, bem diferente do Eduardinho. Jeremy's your uncle. I didn't know. Why would you? You're still working at Dorsetto? Yeah, both me and Lotta stuck around. We're real orderlies now. You remember my sister Lotta, don't you? What happened, Batiste? How are we here? You know about the dark man haunting your uncle? I'm familiar with his mental state. I think we all in his head somehow. Cause these streets are real, but they're not like on any map. Nah, this is like when you remember something, but in the wrong way. Do you know how to get back to Dorsetto? I'm not safe here. True words have yet been spoken, Mrs. Marcus. Don't call me that. It's Miss Emily Hartwood. There's no reason to call me anything else. I'm sorry, Miss Emily. I'm just trying to tell you like it is. This place ain't safe for no one. There's evil hiding in the dark. How do I get back? Only Jeremy knows how. He has this juju necklace guiding him. You mean this talisman? Mm-hmm. Just like it. He says it's been protecting him. Ever since he got it from Miss Jackson down the street. You know where it came from? Have you been there? I was there no more than 1 hour ago looking for Jeremy. Locked it up to keep the ghouls from getting inside. You can have the key if you want. Thank you. I'll take a look. Stay safe, miss. Não gosto de comer coisa doce, eu gosto de comer... É, então eu sou mais o salgado também. Igualzinho. Eu sou bem mais o salgado. Are you staying here? A coisa que eu tô fazendo agora, eu tô assistindo sua live e... Ah, café é muito bom.
Tô viciada em café. Eu gosto muito de café também. Chá eu gosto também, mas mais de tomar no inverno, sabe? Eu amo tomar chá. Mas eu gosto bastante de café também. Eu só não tô tomando agora porque tá quente aqui, então eu só tô na água mesmo. Mas no inverno, nossa, vocês vão ver muito eu tomando café e chá. Raposinha, se puder sair da frente, eu agradeço. Cadê? Calma aí. Sim, eu acho. Ok. Pensei em tomar o café lá. Café da onde? Pera aí que eu não consigo olhar o que tá escrito no chat. Ai. Ah, de Paris. Nossa, deve ser bom sim. Os croissants de lá, né? Então, de lá mesmo, deve ser muito bom. Juju. Ah, completamos a história desse aqui. Porque, tipo, esses regalos, né, que a gente coleta, tipo, com o Eddard ou com a Emily, completa do outro e vice-versa, entendeu? Tipo, quando tu inicia o game, não reseta ele. É, um completa o outro. Então é por isso que é um dos motivos de fazer a campanha dos dois. É, pra completar esses itens, porque daí, tipo, como é que é? Um buff na história, entendeu? Dá um acrescento na história do jogo. Vamos ouvir, então. New Orleans lies southwest of Derceto, along the Great Mississippi River. Its old town, the French Quarter, or the Vieux Carré, is home of the proud and often rich Creoles. Wrapped around this center, you will find a large and eclectic city full of people, including the most mundane dock workers, reckless gangsters, jazz-crazed flappers, and of course, the mysterious voodoo people. At night, you can stand on the lakeside of Derceto and watch New Orleans glow like embers on the horizon. Lego. Cidade crescente. Conhecimentos proibidos e até mais ele revela. Muito legal. São transferidos de um jogo para o outro. Alguns conjuntos só podem ser completados ao jogar as campanhas de Carnaby e Emily, viu? Jogar certinho a campanha dos dois.
Na minha opinião, coisa doce só engorda. Então, eu... É, engorda. E pode... É, diabetes também, né? Pode dar diabetes na pessoa se consome em excesso. Mas... Tudo em excesso faz mal, na real, né? It looks exactly like Jeremy's talisman. Talismã. E comer tudo, tipo, qualquer coisa em excesso vai engordar, entendeu? Não é só o doce, né? Muita coisa gordurosa e tal também pode acabar acontecendo isso. I think it's meant to hold the talisman. Qual que era o código desse? Opa. Emily found this waking dream disturbingly persuasive. If this was Jeremy's world, what did that mean? Was the Hartwood family suffering a literal curse? Was the dark man, that ghoulish specter haunting Jeremy, an actual supernatural being? Emily pushed her thoughts aside and focused. She needed to find out about the talisman and get back to DeSeto. Emily couldn't understand. Emily, surprised by her own reckless decision, Emily found herself breaking into DeSeto. She mulled over how to present her story in case she got caught, but couldn't think of anything that sounded convincing. She wasn't much of a fast talker. Best to find a way to open the front door and let Detective Conby inside so he can handle the situation. Jeremy had gone missing. The housekeeper said the staff at DeSeto was looking for him. But Emily wanted answers and demanded to speak to Dr. Gray, the man in charge. While waiting, a young girl offered to show Emily and Detective Conby inside Jeremy's room. The perfect opportunity to look for clues regarding Jeremy's disappearance. Emily had never seen the French Quarter quite like this, dark and alien. The only possible refuge she could see from Jeremy's balcony was a bit of light coming from a corner. Ele, esses negócios eu me esqueço. Emily couldn't understand where she was, but it felt like a waking dream. Baptiste, who she vaguely remembered from her past, claimed to work as an orderly at DeSeto. He was also looking for Jeremy, and seemed to imply that he was chasing him through Jeremy's own mind. Maybe this wasn't Emily's dream, but Jeremy's, and she was trapped inside somehow. Baptiste suspected that Jeremy was in some control due to a talisman that he had been given by a Miss Jackson. A name Emily recalled to be one of the many voodoo witch doctors in the French Quarter. In hope to find a way back to DeSeto, Emily set out to find Miss Jackson's place. Aí, beleza. Um longo noivado. Quando eu voltar, John Marcus, 1918. When I get back, John Marcus. 1918. Aviso do Jeremy. Dearest Emily, DeSeto is the prey of evil, and now they're all in on it. The staff and all the patients are nothing more than a mindless cult set to awaken the bayou. I see now that it was wrong of me to try to survive the madness of the dark man. You will also learn that soon enough. Every hour that passes where I deny him his right to my sanity makes it worse for the people I care about. He perfectly staged his world in order to conduct my fall. And I have to fall, Emily. Stay away, my dearest niece. Stay
as far away from era mais gordinha, daí eu quis can. Emagrecer e consegui. Hoje em dia até eu consigo meu corpo muito saudável. Ah, que bom! Foi um sacrifício pra mim emagrecer, mas graças a Deus eu consegui. Ah, se tem a determinação, consegue. Consegue sim. Mas deve ser ruim, né? Tipo... Ah, tu tem que controlar o que vai comer ou não também. Tipo, porque... Eu acho que eu tenho metabolismo rápido, porque eu nunca fui, tipo, gordinha, nem nada do tipo, sabe? Eu sempre fui magra. Mas também eu não como nada em excesso, né? Tudo tem que ter um equilíbrio, que nem eu disse, né? Tem que saber dosar, então... Tudo em excesso faz mal. Please do not touch the boy. Ah, tá. I'm not sure what numbers I should use. Maybe there's something in Jeremy's notes. 358. What's that picture in the glass? Where is that? Good to see you again, Miss Hartwood. Mrs. Thompson told me you were here. She also alerted me that you brought a detective with you. I'm very curious to hear what this is all about. You don't remember me, do you, Miss Hartwood? We met at your family's house in the Garden District, when your uncle was about to be admitted under my care. No, I remember. Sorry. I'm not really feeling well. In that case, have a seat. Let me make you a drink. I don't seem to have made much of an impression on you. On the other hand, I can vividly recall you and your parents. Because of our cheerful disposition, I'm sure. You are far too intelligent to think that. You come from a joyless family, Miss Hartwood. The only amusement I took from my visit was discovering that the young lady's drink was an old-fashioned. Very astute. Is that supposed to make you seem attentive or intelligent? Whatever you prefer. Are you ready to tell me why you are here, Miss Hartwood? And why you brought a detective? I received a letter from my uncle. He seemed certain that he was in danger here. If I find out you're treating him badly, I'll be taking him back with me to New Orleans. Really? Is he going to live with you in your tiny garçonnière? That would be a spectacular way to ratify your spinsterhood. Because you are well aware that your father would never let him back in his house. No, I have it. Maybe you can bring him back up north. You've been wanting to move back for quite a few years, haven't you? You always preferred your mother's side of the family. Jeremy is free to leave with you. I won't object. However, there is one problem, as you might have learned. He is, in fact, missing. Do you know where he could have gone? No, I'm afraid I don't. I have my staff looking for him. I'm sure he will show up eventually. Especially if he learns that you are here.
He is quite fond of you. What can you tell me about his condition? I never heard a proper diagnosis. What is your medical opinion of him? Well, let me think. He is an anxious man, depressed, even. He suffers from a perceived lack of order in his inner and outer life. He constantly complains about events not presenting themselves according to their divine nature. In the Dark Man? Hard to tell if it was ever anything specific. Jeremy uses the Dark Man as a psychological scapegoat to avoid facing the truth that he is in any way at fault. You don't think there can be any truth to the Dark Man's supernatural existence? Why would you ask that? Can we ever be sure? If the Dark Man is some sort of evil presence that is in possession of Jeremy? Well, I assure you, any evidence that you experience supporting that claim is purely delusional. Don't get caught up in mass hysteria, Miss Hartwood. You wouldn't want to take your uncle's place in this hospital, would you? I'll be leaving now, Doctor. I need to keep looking for my uncle. Do so, Miss Hartwood. I'll let you know if he shows up. Pesa 50 quilos, mas tipo, tu não é muito alto pra pesar isso aí, né? Tem que cuidar muito o peso e a altura se tá certinho conforme... Pra não pesar muito abaixo da altura, né? God, I'm glad to see you. I was afraid you had left. Me? You're the one who just disappeared. It's hard to explain. I think I blacked out. It was like I went somewhere else. It's okay, miss. You're clearly upset. No, it's... I don't know what's happening. This is a very stressful situation for you, I understand. No, you don't understand. Just take a deep breath. Why don't you sit down, smoke some of the perique? If you want, I could even drive you back to New Orleans. I just want to have a talk with Dr. Gray first. I want to stay. I found a talisman just like the one in the painting. I think I might be able to figure out where Tarawea is, where Jeremy wanted to go. That's great. Just stay out of trouble, okay? Let me handle the investigation. I'm not crazy, Detective. Not yet. Okay, catch you later. If a talisman like this can open up doors between the French Quarter and Dorsetto, then maybe Jeremy is hiding in some strange other world. Like Tarawea, the place he mentioned in the book. No matter where he is, it's clear that my search won't be limited to Dorsetto. Dr. Elmore Lee Gray is dis... Esse é dos... Passageiro... Dos passageiro. Paciente, meu Deus. Paciente. Saw your notice in the boiler room. Você é da válvula. Tá chovendo! Nossa! Tá chovendo! Que delícia! Me refresque, por favor. É, filho? O mingauzinho tá aqui no chão. Arquivos de paciente. Tá, da Cassandra. Tá, esse aqui a gente tinha visto na outra gameplay também. Todos os patient files, except for Jeremy's. Look sturdy. Doubt I'll be opening this. Era... Eu não lembro, 900 e... Ai, eu não lembro. Calma aí, deixa eu ver se eu tenho aqui. Eu não lembro se eu salvei esse coisa. Acho que não. Hã? Quanto eu peso? Eu peso 54 quilos e tenho 1,65 m.
Eu tenho dois filhos, eu tenho o Mingau e tem a Raposinha, que são dois gatos. Eu chamo eles de filho. São os meus filhinhos. Tu tem também? Deixa eu ver se eu tenho aqui, velho. Eu acho que não, eu não tenho desse cofre aí. Enfim, a gente vai jogando e vai descobrindo, né? Tudo seu tempo. Eu não me lembro mesmo desse aqui. I need the key. Placas Paul, quebradas. You're right about the plates on the boiler and the clock. O poço da horta. Tá, sala 6, agora eu tenho que ir, né? Deixa eu ver se a escada já tá aqui. Nossa, barulho. Ó, sangue e escada. É diferente essa cena também. Como eles não são de verdade, eles são de verdade, sim. São meus filhos de verdade, ora. Ué. Filho humano quer dizer, né? Filho humano, não. E não pretendo ter. Good evening, Miss Hartwood. That is your name, isn't it? I would be terribly embarrassed if it wasn't. You're right. Emily Hartwood, Jeremy's niece. Nice to meet you. Ruth. Ruth Talon. Is that perique you're smoking? How terribly quaint. Maybe so, but I like it. Would you care to share some? That smell is making me feel very nostalgic. Is it all that you hope for? I enjoy your light mockery, Miss Hartwood. I can tell we would make great friends. How flattering. Too bad you're locked up in this place. Your insincerity is really refreshing. I wish you were mad as I am, then you could stay. Give it a few years and I might just be. Lunacy is one of my family's few privileges. Oh, good. I'll be looking forward to it. Que riada. You don't know anything about what happened to Jeremy, do you? Everyone here is really strange, and it's hard to know what to make of anything you hear. Occasionally, it sounds quite exciting, though. Good versus evil and all that. I'm sorry, but I don't think I have anything useful to share.
It doesn't matter. Thank you for the much-needed break. Bon voyage. Que legal a interação delas. Ronieri Figueiredo, se eu pronunciei errado, me desculpa, mas boa noite, seja bem-vindo. Tenho 24 anos, não tenho filho, nem pretendo. Uma crise dessa no Brasil, ter filho é bom, mas é muito gasto. Você tem que gastar muito nos filhos. Sim, isso é verdade. Tem total razão. Eu penso exatamente a mesma coisa, sabe? E outra que, tipo, não tem interesse mesmo, sabe? Mesmo que eu estivesse bem devida, eu não me vejo tendo filho humano, né? E até os próprios bichinhos de estimação mesmo, eles dão muito gasto, tipo... Eles precisam de alguma coisa, tem que ter o dinheiro ali, sabe? E manter a alimentação boa, petisquinho, que né, os meus têm aqui, sabe? Essas frescurinhas. Now this'll come in handy. Areia boa também, tudo é dinheiro, sabe? Ah, eu não gosto muito de coelho, não. A minha prima tinha e, sei lá, eu me acho meio esquisito. Eles são bonitinhos de longe, assim, mas pra criar mesmo é muito, sei lá, esquisito. It's wet shot. Fazem cocô pra tudo que é lado e te morde os dedos. Ah, sei lá, meio esquisito. Não esqueci que acontecia isso, velho. Que sustinho que ela vem. Por um segundo eu esqueci. Everything's back to normal. Bellingham Max, boa noite, tudo bem? Passei pra deixar o like pra você. Muito obrigada. Seja bem-vindo pra ficar mais se quiser. Deixa eu botar aquela escada pra cima. Ah! Oh, essa é a Lori, né? Esquisita demais essa louca, velho. Enterrando o gato. What are you doing sneaking around? You almost scared me to death. I'm sorry. I didn't mean to disturb your ritual. I wouldn't have guessed voodoo was in practice at a place like this. The doctor may be all about science, but I know these roots have power. You know what's going on here? I have a feeling Dorsetto is cursed. There are several players with stakes in this game. Dorsetto isn't cursed or blessed. It's a battleground. And it would all be a lot better if you could get your own bem deitadinho aqui. Sooner than later. That's all I'm trying to do. I wish you the best of luck, Miss Hartwood. I really mean that. Now, if you'll excuse me, I need to look after my gumbo. E arriado. What's that? Deixa eu botar a escada aqui.
It worked. What's this? Hello, Maru. How is Emily's story so far? Hello, Ramon. Welcome. There we go. I have playing just now, tipo, in beginning of the game. Sorry, my English today is so bad. But have a little difference in cinematics and movies. It's a little different from Edward. But the gameplay is the same. I don't know how we'll doing in final. In the end, I don't know. Ah, eu podia ter subido lá, né? Ai. Enfim. Lost plantations. Plantações perdidas. Tá, esse aqui é o mesmo também. Ok, no worries. Nice, keep going. Hello, Humberto! Eita! Mudou! Ai! Ai. Ai! Esse bicho! Toma cachaçinha também. Tudo certo, Humberto? Hoje eu tô bem... Nossa, eu tô com dor de cabeça. Eu tô meio... Tô meio esquisita, sabe? Por causa do sol, eu acho. Tá muito quente hoje. Nossa, mesmo com o ventilador, sabe? Deixa eu ver pra onde que eu tenho que ir. Tá lá mesmo. A chave é só mais pra frente. Placa quebrada. The housekeeper buried something in the flower patch beneath one of Dr. Gray's windows. She was singing in some Creole language, performing a peculiar bourgeois voodoo ritual. Certainly not an unfamiliar sight in the French Quarter, but voodoo had never felt this bitter to Emily. Encontre o relógio astronômico mencionado, tá. Encontre a caldeira e investigue o que Vera se sabe. Placa quebrada. Chave da sala 6. Deixa eu ver onde é que tá a sala 6 pra mim não ficar andando à toa.
Banheiro, quarto da Cassandra. Quarto da Peracinha, tem que ir lá pra cima. Trancado. Aqui foi da onde eu vim. Foi onde eu subi, então é pra cá mesmo. It's wet shut. E ali também. Eu sou muito esquecida pras coisas. Não era melhor ter adiado a live então? Não, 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 não. Senão atrasa minhas gameplay daí. Tem que ir lá embaixo, né? Negócio da adega, se eu não tô enganada. Foi onde eu me embananei da outra vez com o Edward, bem certinho, velho. Pedaços de placa. Tá. Falta uma placa ainda. E eu tenho que gravar a gameplay de demo também hoje. Tenho duas demos pra gravar. Não é que eu tenha que gravar, entendeu? Mas... Sério que não é essa ainda, velho? O relógio lá em cima. Não lembro as ordens. Biblioteca. Pequeno salão, quarto da loja. Sala de visitas. Tem um enigma lá, mas eu não consigo acessar ainda. Sala de jantar. Suba essa escada para ter acesso a alguma coisa. É pra cá mesmo. This must be the clock mentioned in the. This looks like the thing that held the talisman in the French Quarter, but it's broken and missing some pieces. Falta mais pedaço. I need the key. Jeremy's room. All back to normal. Emily's here. Desenho da Grace, fazia mimosa. Achei. Okay. Sala 6 é o quarto da Peracy. É que eu não olhei os arquivos, né? Fala o número de... Strange, but beautiful room. I did it. I crossed the threshold. Tá, é o mesmo texto também do Edward. Esse aqui tinha dois caras que não tava citado, né? Deixa eu ver se eu tenho anotado aqui, peraí.
Tinha dois caras. Eu acho que é o mesmo enigma do outro, né? Tinha dois ou três caras que não tava citado lá no barco. Navio. Tinha os nomes deles em algum lugar aqui. Aqui. Tá, é o William e o... Começa com a letra M, que não tá constada aqui no negócio. Tá, é exatamente esse que não tá constado. Ele fica virado. There's some aggressive looking rot on these paintings. William Argis, deixa eu ver. William Argis está constado, se eu não me engano. Franklin Mozig. Acho que tá também. Brian Gunfrey. Só que eu não lembro qual que tem que ficar virado para trás agora. Esse Brian não. Felipe também não. Esse aqui. Nara. Consegui. É bem isso aí mesmo. Ok, ok. Liberar alguma coisa? Era desse negócio aqui, ó. Do barco. Colônia de artistas. They had a Mardi Gras crew called the Pirates of Pontchartrain when I was a child. Diário da Perocinha. I need to remember how to get them out again. They are locked up for good reason. I am sure she is still able to whisper the answer in the ears of the rum. E que é do cofrezinho dela ali? Eu não lembro agora direito qual que era. Acho que era 1-4, alguma coisa assim. Are these zodiac signs? Deixa eu ver. The simple astrology cipher was a favorite among the artists who lived in the house 20 years ago. They easily turned into numbers when needed, but also acted as signatures for the members, as there were only 12 of them. Tem três signos que não estão aparecendo, né? Se eu não me engano. Deixa eu ver se eu anotei certinho. Ah, tá aqui, ó. Aquário, Sagitário e como é que é o nome desse signo? Escorpião. Escorpião. Aquário, Sagitário, Escorpião que não consta.
Aí tu tem que fazer o seguinte, daí tem que ser o próximo, né? Deixa eu anotar de novo, porque eu sou muito esquecida. Eu acho que tá aqui, mas às vezes eu não entendo as minhas próprias anotações. Então, próximo da lista... Cadê o risco? Ah, tá aqui. Próximo da lista é nós, escorpião... Ah, aquário é peixe. Ou Ares. Eu lembro que touro era o último. Deixa eu ver. Tá. Ah, here we go. Placa quebrada. Beleza. I think I've seen this somewhere. I don't understand what's happening. Oi, Remy, tudo bem? Oi, Ítalo, nossa, boa noite. Eu tava distraída fazendo o enigma. Boa noite para jogadores mais linda da live. Ah, muito obrigada. Boa noite. Tudo certo com vocês, gente? Cheguei, tô gostando do game. Será que tem muita diferença da outra campanha? Então, eu tô curiosa para saber também. Até agora teve mais diferença, assim, dentro da cinematic mesmo. Tipo, a interação dela com outros personagens, assim, foi o que eu mais vi de diferença. A gameplay em si até agora tá a mesma, tá? É exatamente a mesma. There was something in the commonplace book about this. Ah tá, não tava conseguindo mexer nesse aqui antes que vem. Ali tava certo, acho que as lateral, que o meu coisa não tá querendo... Tá meio bugado o meu direcional. Aqui tá certo. Vou mudar aqui. Aí. Meu direcional, as setas mesmo, tá bugando, tive que fazer com o analógico. Ai, eu não lembro, peraí.
Suddenly, Jeremy's bleak dreamscape devoured Emily, drowning her in dread and darkness, only to moments later spit her out again. What had happened, and why? Was that her doing, or did someone else make it so? Essa narração aqui, dessa parte, quando eu tô entrando no menu, também muda essa parte aqui. Mas os documentos que eu tô pegando e a gameplay tá, por enquanto, a mesma coisa. Não vejo mais ninguém falando do jogo. Eu acho que merecia mais atenção. Porque é um ótimo survival. É que, tipo... Ai, eu foi muito esquisito. A crítica fala alguma coisa, principalmente mal do jogo. A galera hoje em dia é muito... Maria vai com as outras. É, tipo, eles não tentam ter a própria experiência, né? Eles, se o fulano falou, então beleza. Então é uma porcaria mesmo e eu não vou jogar, sabe? Tipo, o que é errado, né? Tem que jogar pela tua própria experiência. E a galera que adquiriu o jogo não tá absorvendo ele, não tá, sei lá, tá esquisita a gameplay dos caras, velho. Tipo, eles jogam de forma muito incompleta, joga com um personagem e não joga com outro, e aí, enfim, ou não lê os textos direito. Se tu não lê os textos desse jogo, tu não vai entender bulhufas, velho. Se tu ficar dependendo só da cinematics ali, tu vai achar que é pura nóia, entendeu? Então é um jogo que tu tem que prestar muita atenção. Eu tô meio que skipando um pouco, assim, porque eu olho meio por cima o que que tá falando texto, eu já sei. Tá, é por causa que jogou com o Jeremy. Se eu ver que tem alguma coisa diferente, eu vou parar e vou escutar, entendeu? Mas esse jogo, ele tem... eu vi o pessoal falar que tem 4 finais diferentes, então, tipo... Tem que prestar atenção, velho. E jogar certinho. Fazer a campanha dos dois, os regalos, né, eu tenho poucos que faltam agora pra completar com a Emily pra pegar. Esses aqui dão mais um complemento e mais uns segredinhos da história ainda, isso aqui. E tu só consegue jogando com os dois? Tipo, tu não vai conseguir com um só, entendeu? Pessoal são muito afobados hoje em dia, não sabe jogar direito com os negócios. Tá, anotação do Jeremy. Se tem as numerações aqui. Esse aqui foi meio... Ah, esse aqui eu tenho, né? Pera aí. Era bem esse papel aqui. Não é o 358. Esse aqui é o... Ou é o 35... Não, o 358 foi lá no outro, né? Acho que é esse aqui, sim. Esse aqui é dos frascos. Talvez seja esse aqui do 528, talvez. Ah, não, esse aqui é do outro lá. deixa eu ver. 358 talismã. Era 358, sim. Tá, do outro lado. Abri uns vídeos no YouTube e tem gente falando que é inspiração Resident Evil. Só um pouco de pesquisa pra descobrir. Então, tipo, claro que ele vai ter inspiração do Resident Evil, porque o Resident Evil é um dos melhores estilos de gameplay que ele fez até hoje, né? Que é em terceira pessoa e no ombro. É óbvio que funcionou e outras empresas vão querer fazer igual, entendeu? O que eu acho muito bom, porque eu gosto desse estilo de jogo em terceira pessoa e no ombro. Tipo, é um dos melhores estilos que tem, assim. E daí o pessoal fica, tipo, comparando muito. Aí tu vê a comparação só para nisso, sabe? Tipo, é só nisso, velho. Aí parece com Resident Evil. Tá, mas o que exatamente?
Porque o combate não é o mesmo. Resident Evil tem um combate bem melhor. Os puzzles são completamente diferentes. A história é completamente diferente. Personagem e ambientação diferente. E mais tem de igual. Ai, parece Resident Evil. Tipo, só pra falar de boca pra fora, sabe? Tipo... Poxa, gente. Sai do repeat, sabe? Acordem um pouco pra vida. É só o estilo de câmera, o resto é tudo completamente diferente, sabe? Completamente diferente. Tô botando errado esse aqui. Três. Um 5 ali. 3. Tem que ir girando 8 até. Não, fiz besteira. 3. Tá o 5 lá em cima. 5 aqui. Oito aqui. Cadê? Cinco. Tô errando 8 ainda. Tô errando a posição do 8. Eu sempre erro a posição do 8, velho. Eu tô errando a posição do 8. Cadê o número 8? Tá lá, ele tem que ficar lá em cima. Tô errando a ordem. Eu acho que era 358, eu não lembro, velho. Relógio, tá, velho, caldeira, terra. Ah, e é ao contrário. Ai, é o 3 maior, o 5 médio e o 8 pequeno. É o contrário, eu tô fazendo o 8 maior, 3 menor. Ah, que bosta. É o 8 menor. É o 8 menor. Totalmente ao contrário. O 8. O 5. Que tá aqui. E o 3, cadê? Agora vai funfar, vamos ver. Tive a posição do 3 só. 3. Cadê o 5? 2, 3, 4, 5. E o 8.
3 maior, 8 menor, 8 menor. E o 5 médio. 4, 5. 5 é esse aqui, tá certo. 3. Me esqueci, velho. Esse aqui era um dos mais facinhos que tinha. Esqueci. Tá aqui nas minhas anotações, mas eu esqueci. Qual que é a coisa certa? Só que não tem desenho nenhum em volta. 8, 3. Eu acho que é esse aqui ainda. Ou é esse aqui. Deixa eu ver. 2, 5, 2. 4, 5, 2. Esse aqui é do outro coisa, eu acho. Acho que esse aqui não mexe ainda. Ai, consegui. That's just the hallway outside Jeremy's room, isn't it? Corredor. Conseguimos, gurizada. Eu não salvo, daí... Eita! Acabou-se a luz. Opened up another dream. Aqui que tem que ter um negócio pra... abrir. May 1923, Monday. All okay. É esse aqui que tem que cuidar o vazamento lá, né? Pra não pegar fogo as coisas. Não, e o meu final com o Edward, velho, que ficou travado, tipo,
a parte final, bem na, assim, no, numa das cenas mais assim, icônicas que teve no jogo inteiro, me travou tudo. Eu fiquei tão chateada. Eu fiquei tão impressionada com o final, aquela cena da mãe da fertilidade ali, a Gaia matando todo mundo ali, que eu não vi que tava travando na live o negócio. Nossa, eu fiquei tão chateada, tão chateada. Espero que agora com a Emily não trave, né? Não deu azar de travar. Tipo, o OBS inteiro, velho, ele começou a bugar, sabe? Aí eu tive que reiniciar a live, tipo, tive que encerrar e abrir outra, no caso, né? Que droga. Locked. Tipo, pra mim tava normal o jogo e tudo, mas tipo, no, na live tava totalmente travado, até meu webcam. Tá sendo aí hora pra travar. Sim, velho. Ó, bem na finaleira, assim, no ápice do negócio, foi começar a travar na live, sabe? Fiquei muito triste. Foi uma cena muito... Eu não sei se tu chegou a ver o final, mas, sério, é assim... Eu achei incrível. Nada, assim, começa um gorizão, sabe? Começa todo mundo a morrer. Nossa, eu achei muito legal aquela cena. Ai, calma aí. Aqui a gente já tinha visto, né? There's something missing. Andar com um caninho a la Silent Hill, porque esse caninho aqui é... Não, não vou trocar de arma, não. Eu quero tentar bater com esse cano, não lembro se eu bati na outra gameplay. There's something missing. Tô esquecendo de alguma coisa. Calma. Eu não gosto de sair correndo. Não, é isso mesmo, velho. Não esquecendo de nada, não. Deixa eu ver o que eu peguei. Emily deserved a sense of triumph, but she was too on edge to appreciate her success. There was no reasonable explanation why the talisman let her open up this other world. Was this really happening? Or was this somehow all in her mind? There was no time to question her own sanity. She had to find Jeremy. If he was here, she thought, would she find Jeremy in the hateful mound? Não peguei nada demais, não. Que bater aqui, né? Não. Não é aqui.
gente entra aqui, aí abre a... abre essa porta. Tá. Pega o ferro. Ah, tá aqui a alavanca da ponte, ó. Nossa, eu achei que é uma arma secundária. Oh, nossa, eu tenho um... um sério problema, velho, de esquecimento, de verdade. Achei que era arma secundária, ia perder minha barrinha de ferro. Ai, senhor. Eu terminei de jogar segunda... semana passada, né? Sexta-feira. Que susto! Nossa, eu tava muito distraída, velho. Que susto. Mas foi um tal sustinho agora. Ai, nossa, agora levei um sustinho. Minha alminha subiu assim. O bicho resmungando assim parece um mingau hoje cedo lá embaixo. Na garagem que eu fui lavar roupa e daí ele desceu e escuta as pessoas na rua. Aí ele começa a resmungar bem assim, que nem esse bicho. Igualzinho. Ele fica o... parece um cachorro. Pensando as pessoas do outro lado do portão da garagem, fica pensando, nossa, que bicho será que tá fazendo barulho aqui? Aí quando vê é só um gato. O bicho tá tiltadaço, louco pra me pegar. Nossa, imagina cair assim, velho. Não vou trocar de arma, não. Não. Ok. Não. Vai me pegar, não. Cadê? Cadê?
Morreu? Ué? Morreu. Morreu. I can break this. I just need something to hit it. Aqui vai ter aquele smoke ali, ó. Cadê? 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 Cadê o negócio? Nossa, só dei um. Nice. Nice, nice. Não é mofo, é putrificação. Não sei quem que falou que parecia o mofo do Resident Evil 7, daí agora eu fiquei com um mofo na cabeça. Tem nada a ver, velho. Quero ficar esquipando lugar também, sair correndo que nem uma louca por causa das regalias, né? Os regalos que o jogo dá. Eu não faço ideia onde é que pega com a Emily as coisas. Tá lá, não dá pra ir. Ai, errei, cacete. Ui! Fazendo assim, parece que eu não tenho munição, né? Ui! Ui. Tem que ver pra onde eu tenho que ir, só que eu tô meio pistolada, calma aí. A casa vermelha eu subi? Sim. Ah, tá. Has to be a way to get to the other side. Ai, aqui eu tô ligada. Tô ligada. Vai.
Adeus, otários. Pano resistente. Assim, se que é que vai fazer de pra se jogar lá pro outro lado. Just don't look down, Emily. Tipo isso. Tanta cena. Ah, não. Ui! Ah, é, eu esqueci! I forgot to say ui! I completely forgot. Sorry. It's okay. Eu não sei se fizer barulho aqui realmente vai despertar o bicho ou não. Mas eu vou andar de boinhas aqui sem fazer muito alarde. Vai que né. Vai que a gente morra de graça pro bicho. It's the hateful mound Jeremy mentioned in his book. Eita, tá travando. Eita! Essa é a colheita que tava no livro lá. Jeremy, you dropped your... Mrs. Marcus? Get off of me! What are you doing here? Trying to find my uncle. Jeremy is your uncle? Could you please? Thank you. And it's Miss Hartwood. You don't remember me? I remember you, Mr. Bois. I met your brother, Baptiste, earlier. I suppose he hadn't found Jeremy either then. We spread out to find him. Can I have this? I'm trying to get to Tarawea. Fine, believe the rest. I just want Jeremy to come looking. We have to leave before it comes inside. What? Where? Come quick! Ui. Ah, erra. Prentaço. Oh, God damn my soul. I'm back at Dorsetto. Que arriado. The dream of the grave under the chenier suddenly vanished, and Emily found herself back at Dorsetto. Instead of Jeremy, she found Lottie,
who, just like her brother Baptiste, reminded her of John, who died so bravely in the war. She pushed her painful memories out of her mind and returned to her investigation. She still needed to figure out what to do with the boiler. Espátula de pintura. Essa aqui a gente usa para abrir as portas que estão. Reflexões sobre o poder do verbo em certos textos. Reflections on the power of the verb in certain texts. É, esse aqui a gente tinha lido no outro também. Da constelação, depois vai usar no telescópio ali. Ok. It's wet shut. It worked. E aqui tá o telescópio. A gente tem que achar o pedacinho dele. I don't have everything I need. The Barlow lens. Instruction. Também é igual. Chave da adega. A gente tá... Só que não dá pra entrar pela adega, né? Tem que entrar pelo outro lado na adega. Aqui vai estar bloqueado. Nossa, na outra... A vez do Edward, eu demorei pra achar essa porta de novo, meu Deus, velho. Aqui é onde tá o enigma, né? A cozinha tá sonhando. Peraí que eu vou acordar ela. Pronto, acordei ela. Acho que ela tava tendo pesadelo, sei lá. Ela tava miando, tadinha. Oi, filha. Acordou se lambendo toda, acho que ela tava babando. Se babando. Eu, Vitor. Escuro. I guess this works too. Válvula. Barra de ferro custou a quebrar, hein? Jeremy?
There was a dead body in here. Did I just imagine that? Placa quebrada. Como é que chama? Tripofobia? Alguma coisa assim? Ui. Esquisito. Falta um ainda. It's wet shut. It worked. O sótão ali. Bonito. I need the key. Hi, Grace. No piano. Piano as well? Huh? You're a governess. Did you teach those clawing Casino kids how to play the piano? How do you know about that? Just because grown-ups don't notice children doesn't mean we don't notice you. Yes. I taught them some piano. Are you any good at it? Not good enough to play a broken one. It fell from the attic. Brought half the ceiling down. It was Jeremy's fault, wasn't it? Nobody knows what happened, but you're not wrong. Ah, fofinha. What are you doing? Negócio agulhada na bunda dela. Que arriado. Ai, ai. I'm gonna go now. See you around. Que arriado. I say it's cute. No, it's not. Not cute anymore. Chave da caixa de remédio. A Grace deu uma agulhada na bunda da Emily, velho.
A sneak hug. Ai, ai. Tá. Esse piano aqui, eu falei já na outra live do Eduardinho, mas é referência ao piano do sótão do jogo de 92, né? Ele, no de 92 ele não cai. Ele tá lá em cima. Mas aqui eles só fizeram uma referência daí. Mudaram um pouquinho, né? Sala de estar, cadê? Sala de estar. E a chave da onde? Do coisa da Lori, né? A caixa de remédio que... E a sala de... More of that unsettling rot. On the common place of evil, there lies virtue and stark irreverence. Ah, essa aqui é a mesma também. Sala de visita sem um puzzle lá. Ah, mas é a do telescópio, né? Sala da camareira, o que que é? É lá embaixo, eu acho, né? Cozinha tá trancado. Porta, garagem. Cadê a sala de estar, velho? Quarto do Jeremy. Sala de estar tá lá em cima. Tá lá em cima. Fazer voltar todo o caminho que eu fiz. Vai até o final e depois à esquerda. Come on, Grace. I'm too tired for games. I'll even let you play with my jackknife. Oh, good evening. You haven't seen a little girl by any chance, have you? I don't think so. You would have known if you did. The only kid crazy enough to be in this place. She's not in her room, then? That would be a first. Always running around causing trouble. She's very hard to pin down, that one. You want to sip? I'm good, thank you. Well, I should be going then. Unless there's anything you need from me. I just want to find my uncle before anything happens to him. Oh, don't worry, miss. He'll show up. He is much too lily-livered to kill himself. Why would he? It's his greatest ambition, didn't you know? Take care now.
É, no antigo ele se mata mesmo, né? Não tem nem conversa. Aí nesse novo ele só sumiu. McCarthy moseyed off to continue his search for the little girl. Emily had meant to ask why he was looking for her, but decided against it, fearing that it would just prolong an already awkward scene. So this is Grace's room. Cute. Don't you worry, Grace. Go play your game, bleat and bellow with the others. Não mesmo. Esse aqui é o bonequinho que dá o susto. Oi, Fia. Tudo bom? Tudo bom? Vai deitar de novo? I think this must be the great Cassandra Beauregard's room. I'm not sure what I expected. Médio. Miss Beauregard. Maybe something more extravagant? Yeah, tu vai ficar na frente mesmo? Licença. Dá licença pra mãe, meu anjinho, vai pra lá. Depois eu te dou atenção, filha. Ela faz quando desce. What's that? Ah, qual que era? 4... 7, 1... Não lembro agora. 5... Se eu não me engano, era aqui mesmo. Eu lembrava que aquele que não tem número ficava ali. 257. 25. O 2 é esse. O 5 é o que é parecido com ele, esse aqui. E o 7 é o que parece uma minhoquinha, um 9, sei lá. Aí. As mesmas do Edward, por enquanto. Placa quebrada. Agora sim, a gente desce lá na adega daí.
não lembro só pra que lado que ele ficava. Peraí. Easy, daquelas, né? Agora tem que botar o... Peraí, deixa eu ver qual que era. The medicine bottles had stains of rot on the labels, suggesting some greater shape. They just needed to be put in the right order. But for what purpose? Aqui o desenho do sol e ali, ó. Uhum. Não lembro qual que era o do... Deixa eu ver se tem aqui. É 238, eu acho, pelo que eu anotei aqui. Acho que é 238. Não tenho certeza. Não sei se é isso. Mas não consigo nem saber se é maior ou menor, velho. Cadê o 2? Cadê o número 8? 6, 7. Não. 3, 4, 5. Acho que é isso, velho. Os meus desenhos são horrorosos. Tem um que é 358 aqui, que eu não sei se é esse mesmo. Tem que estar 358 aqui. Vou tentar o C. Então acho que fica aqui. Olhar de novo, velho. Não me recordo.
me lembro qual que era o código desse. Eu tenho aqui a resposta, só que tá muito confuso isso aqui. Tá muito confuso, velho. Eu não entendo meus próprios rabiscos. Que tristeza. Que tristeza, velho. Que lá da finaleira do jogo. Ah, não, dos frascos aqui. Três, vamos ver se é esse aqui. Três e oito. Três, sete, seis, e tu tem que parar em algum lugar. Três, o médio é o seis, na real. Aqui é pra ser o oito. Não, tô errando alguma coisa. Um, dois, três, quatro, seis, quatro, oito. Não é. Eu não sei. Não sei qual a anotação que é, velho. Ai, eu não sei. Não me lembro. Deixa eu ver. Grande, eu não tô sabendo qual que é o número aqui, eu anotei só. É o 3 ou o quê? 3. O médio é pra ser o 5. Não, o 8. Realmente não me entendi, velho. O menor é o 5. Oito e cinco.
foi, filha? Oi, passa, dá licença. Ai, ai. Me prender de novo, velho. Achei que ia ser rápido e tô me prendendo de novo. Nos puzzles, velho. Esse aqui é lá do... Que também não tem nada a ver. Esse aqui é lá na finaleira. É um desses aqui. Ai. 8, 5 menor e o 8 médio. 5 e o 8. Só o grande que eu não tô sabendo qual que é o número mesmo. 8. Vamos botar o 8 aqui. E o grande eu não tô sabendo que número é. É um 3 ou 4, não faço ideia. Deixa eu olhar com calma, calma aí. Não é igual. Então, eu acho que não, hein? Ou tá sendo igual e eu tô errando alguma coisa, mas as anotações que eu fiz aqui não é igual. Não tá igual, não. Eu fiz todos esses desenhos desses círculos, mas não tá batendo. Ah, deixa eu ver, peraí. Será que é esse aqui? 285, talvez? Tem um aqui que tá parecido com esse de baixo. Só que eu não... Esse aqui eu não lembro de usar ele mais pra frente. Deixa eu tentar. Foi o único que eu não tentei. Dois do menor, talvez? Um, dois. Cinco médio. Tá. Ai, cinco meio que já tá posicionado, né? É sempre o oito, na real, que tu mexe aqui, velho. Acho que o oito é lá embaixo. Eu lembro que ele era totalmente ao contrário da... Adeus.
é pra ser o 5 ou o 2. As minhas anotações também são horrorosas, velho. Minhas anotações são horrorosas. Não, acho que não mais. Dois, sete, cinco, oito, cinco, oito. Não, também não bate. Eu realmente não me lembro dessa combinação. Consigo me lembrar. Cadê o número 8 e o número 5? Cadê? 4, 5. 6, 7, 8. Não, 8 não, acho que não. 5. Fechar 8 aqui. 5, 8 e 2. Eu acho que é o 2. Não me lembro que número era aqui. Eu não me lembro. E os números que eu tô botando não é igual, não. E 7, tem um aqui, mas acho que não é de agora. Não é de agora. Fez o maior. Fez o maior. Três, o médio. E os é um 7. Acho que é um 7, meu número. Não é. Fez maior. Cinco médio, não, oito médio e o cinco menor. Uh-uh.
não bate, não. Não sei. Nossa, não sei mesmo, velho. Eu quero ver um negócio, peraí. Tinha uma anotação dele que eu tinha olhado antes e ignorei. Que é essa de baixo aqui. Finaliza. Eu não lembro se eu uso em outra ocasião aqueles lá, mas eu marquei aqui. Cinco em cima. É. Cinco seria o médio. Eu tenho que começar a escrever médio e pequeno, velho. Médio. Esse aqui do meio é oito. E tem o dois grande. Oito. Dois grande. Dois grande. Tem que ver onde tem que ficar posicionado dois só. Oito pequeno. Peraí, cinco médio. Sete, seis, cinco. Oito. E o dois tem que ver onde ele fica. É pra ser esse aqui, velho. Senão eu não sei. Oi. Cinco é o médio. É, não tá funfando, não. Ai. Eu não lembro como é que eu consegui esse código também. Eu não consigo lembrar, velho. Da outra vez eu não lembro como é que eu consegui ele. Eu sei que eu nem demorei tanto assim. E agora eu tô, tipo, demorando equivalente da outra vez. Mas nesse aqui especificamente eu não tinha demorado tanto. Quatro, cinco, deixa eu ver se tem algum que seja assim. Uhum.
Não, mais um pouco e qualquer coisa eu continuo a próxima, que eu tô com dor de cabeça e ainda tenho que filmar ainda. Filmar não, gravar duas demos ainda, velho. Que eu queria fazer isso hoje, porque de dia tá impossível de. De fazer. Os vizinhos estão fazendo construção, sei lá o que que os caras inventam de fazer, velho. E tá fazendo muito barulho. Deixa eu ver. 358. Vamos tentar esse aqui. 358. Ah, 58. 57. Vou tentar o 5 do outro invertido. Não, deixa quieto assim. E aí a gente só muda o 8. O 3 de lugar. Não sei. Tenho certeza que esse grande ele está posicionado certo. Eu me tranquei aqui dessa vez, nossa. Não sei. Ai, não sei, gente. Eu vou continuar na próxima. Realmente eu tô cansadita. Quarta-feira eu venho mais descansada e vejo certinho o que que é. Sério, eu fiz um monte de anotação nesses papel, só que, tipo, ou não é o mesmo do Edward, ou é diferente, ou eu tô errando, porque é tanta anotação nesses papel aqui, que eu acho que até eu me perdi no meio deles, sabe? Eu não sei. Eu sei que eu passei bem rapidinho nesse da adega da outra vez. E agora eu tô demorando. Temos que concluir que o jogo... Na outra campanha tava nível easy. Eu não sei. Eu não sei dizer. Eu não sei se é porque eu tô jogando de novo, mas... Não sei, velho. Mas é isso, gente. Quarta-feira a gente continua. Deixa eu usar o controle que é melhor. Aí. D2 ali e Claire muda os puzzles. Então, tipo, até agora eu acho que tava parecido dos dois. Só que nesse aí eu me travei, velho. Eu não sei e eu não lembro como que eu fiz pra resolver com o Edward. Eu vou ter que olhar a minha gameplay com o Edward e daí eu acho que eu... Que eu lembro. Eu não vou ficar olhando gameplay dos outros com a Emily, não. Eu vou aprender na raça. Mas eu vou olhar minha gameplay com o Edward e ver o que que eu fiz pra descobrir. Porque eu tava bem atenta a esses aí dele.